Eu vou dar castada. Ainda bem friendly. Au! Ai! Tenho agora. Protege-me, brother. Protege-me. Protego. Estilo, estilo. You know, whatever. Oh god! Oh god! Que é isto? Blair Witch Project! Oh shit! Ow! Oh my god! What the hell is this? Não queres cair, meu! Pois! Eu observei! Revive-me! Não quero! Estou a violar-me! Não estou a gostar muito! Help me! Cacetada neles! Bitch! Ah, mais! Boa, show! Não consigo, meu. Tentei. Oh. Tentei com todo o meu esforço. Mas tu não estás morto? Tens 89 de vida, meu. Eu estou a ouvir todos os castelos. Tu não consegues ver o que é que está a acontecer? Não. Eu estou em cima da cara delas, a bater-lhes com o pau. Com o pau na cara? Yeah. Genius. Oh, nice. Com certeza. Olha uma seringa. Não tivemos. Tenho menos vida, mas... Mas eu tô... Eu não consigo. Ah, já tenho uma. Deixa-me só equipar. Ok, já está. Espera aqui. Meu morro, estou primeiro agora. Isto era o... Spoopy! Ah, temos de saltar então. Ok. Saltar? Suponho eu. Vê e aprende. Vê e aprende. Brother, wait for me, please. No! Wait, brother, please. Just pass. Meu, vais morrer. Sabes que sim, não tens. Eu sei, é por isso que eu não estou a... Não. Oh, shit! Não, não, JK. Não. Estás aqui. Não, não estou. Eu estou a ouvir a mesma. É bem estranho. Help! Help! Espera aí, vou ter de esperar que o meu gajo... Eu não preciso de sprintar. Não? Não. Oh, crotch. Oh, please, não. Mas eu sei. Eu sei todas as técnicas. Eu tenho curiosidade sobre o que é que está aqui, mas sei que coisas más vão-me acontecer. Sempre. Always. You gotta be fucking with me. Portanto, como isto é um jogo de Source, carregares para a frente, limita-te a tua aceleração aérea. O que tu tens de fazer é alinhar-te com a escada, tipo assim, estás a ver? Uhum. Carregar. E carregar, vais em frente e depois saltas para a direita. Hã? Estás onde? Eu já passei o jogo. Eu caí outra vez, foda-se. Portanto, vou em frente e salto para a direita. E yeah, isto parece que não é suposto irmos por aqui. Também estás a mandar todo o bullshit. Mas já agora quer saber? Certeza que não é? Não sei. Depois fica a investigar. Eu não consigo fazer nada. Eu vou andar um pouco para a frente. Ok, já consegui. Era só preciso um bocadinho de... chegar mais à frente. Meu! Meu! Tu mataste-o como? Tu fugiste dele e ele morreu à minha frente. Ele cagou-se com o teu susto. Se calhar... O que é que se passa com ele? Consegues vê-lo? Está-lhe porrada assim. Mas não vejo o que tu vês. Eu vejo ele sem cabeça e tem tipo um pico. Sim, sim, sim. Também vejo. Oh my god, se calhar ele... Oh my god, quem é que o matou? Uf. Eu acho que eu encravei-o na porta. Eu tipo fugi com tanta intensidade. E tipo, eu trilhei na porta. E se calhar trilhei a cabeça. What the fuck? Queres jogar mais? Não queres? Oh my god. The real spoops are gonna... Eu não estás a gostar. Eu estou a gostar demasiado por ser demasiado shitty. Yeah, mas isto não é scary. Olha, queres um pau? Claro que queres. É conteúdo. É conteúdo bom para o canal. Está aqui
um pau. Ah, oh. Queres um pau ou não? Não, não, não. Olha, eu apanhei. Olha, há mais coisas aqui no chão. É um pau. Isto é um boss battle meu. Queres a pistola? É um pau. Não. Queres munições para a pistola? Quero. Eu quero descobrir o que é este pau. Oh yes, I wanna touch my stick. You wanna grab my log? Oh wow, isto é muito melhor do que o nightstick, vou deixar aqui. Grab my log. That sounds so gross. Oh my god! Oh shit! Brother Uncle, look at that shit. What is this? It's PES. Eu acho que é PES, não é? Porque isto é uma criança. Porquê que esta vagina está de dentro para fora? Não, esta vagina tem uma criança lá dentro, está a parir. Sim. É na boa, está a parir, não é? Só... AU! I bitch slap you now! Temos de apontar para as cabeças. Oh, ok. Para as cabeças. Vão aparecer já... mais. Oh, shit. By the way, olha para ali para o fundo. Para, oh para, my para, god! Para. Oh my fucking god! Shit! I gotta run away, bitch! Isto não tem munições. Olha, parou. Oh, shit! Isto vai ter de ser castado agora, all the way. Au, au, au! Yeah, para. Olha para ali para o fundo. E espera pelo relâmpago. E reparem qualquer coisa, não percebo. Oh my god. Yes. Vai embora? Este gajo está morto? Este gajo não está morto? Não. Au! I slap you! I slap you now! What a fucking twat! Ai, oh my god! Ai. Isto não é terror, isto é só comédia! Você é da boa! É meu cara do Adam Sandler! Adam! Adam! Ok, I headshot the bitch. Tens de acertar nas cabeças destes gajos. Eu já não tenho mais bala. Eu já matei. Tenho uma bala. Ah não, tenho um carregador. Meu, talvez se apagarmos as luzes eles não nos vejam. Apaga. Tu? Tu? Estás aí? Meu, eu acho que ele andou para a frente. Não sabe nada. Para lá. Eu não tenho balas para isto. Para. Não, apaguei. Espera pelos relâmpagos e anda. Oh my god. Oh my god, caga no plano. Ele está aqui, não. Uno tiro. Meu, podemos correr à volta dele. Mas ele é ali. Oh my god, não tenho. Eu vou dar castada. Ele é bem friendly. Au! Ai! Vai a pau. Não há escolha. Contorna a gajo. Não. Olha que o gajo de uma castada me mata de co... Oh my god. Estou vivo. You're going to die, bitch. Tu tens 12 de vida. Por ela. Eu tento fazer respawn, se calhar. Sim, mas eu perco as armas. Oh, shotgun! What the fuck? Está lá ali uma shotgun. How convenient.
Na standstill do DPS. É melhor apontar para o peito ou para a cabeça? É que a shotgun é tipo... Não, tu consegues. Save me. Bless. Ih, já não tenho balas para nada. Vou ter de matar o outro gajo à paulada. Hã? Mas nada. Eu também não. Estou dentro de ti. Jesus Christ. Oh. Cara, que coisas é que eu tenho? Nada? É, a ver no inventário. E nada? A ver se não tens pistolas com ammo.